السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد رشبيتاد زيرموش Em primeiro lugar, depois de louvarmos Allah subhanahu wa ta'ala, agradecemos a Allah pelas inúmeras dádivas com que nos tem agraciado, e uma delas é o fato de hoje estarmos aqui para convosco refletirmos sobre aquilo que está a acontecer com os nossos irmãos na Síria. Este assunto tem vários contornos, tendo em conta que os acontecimentos vão decorrendo. Portanto, trazer a cronologia dos acontecimentos aqui, o tempo não seria suficiente para isso. Todos nós temos tido a oportunidade de acompanhar aquilo que está a acontecer na Síria. Não só na Síria, como um pouco por todo o mundo. O que nós pretendemos fazer aqui hoje, estimados irmãos, é mesmo uma reflexão. Em vez de contarmos aqui o que é que está a acontecer, então melhor é tentarmos apreciar aquilo que são as causas subjacentes deste conflito. Os nossos analistas, quase em todo o mundo, analistas políticos, analistas sociais, sociólogos, antropólogos, têm estado a nos inundar com informações sobre aquilo que está a acontecer na Síria. Os mídias também trazem os dados. O problema não é termos dados ou variedade de dados sobre este assunto. A questão é a nossa capacidade de fazermos uma leitura e uma leitura analítica sobre aquilo que está a acontecer à luz da nossa própria crença, à luz do Corão, à luz do Sunnah. Afinal de contas, o Islã não isola as pessoas. O muçulmano deve se preocupar com aquilo que acontece ao seu redor. Tem que se preocupar, tem que acompanhar, tem que fazer essas leituras todas. Infelizmente, nós não temos tido esta capacidade de analisarmos. Pensamos que falar de din é só falar de tohara, salat, zakat, pronto, adab. É verdade que isso é importante. É importante na vida de todo muçulmano. É que nós acabamos nos dividindo em dois blocos. Um bloco que olha para os assuntos mundanos como se fosse najis, impureza, que a pessoa deve fazer tohara, então não deve mergulhar lá. Este é um bloco. Outro bloco que acha que tem que se preocupar com os assuntos mundanos ao ponto de se esquecer com os assuntos elementares e básicos para um muçulmano. É por essa razão que encontramos tipos de muçulmanos que vai falar sobre grandes assuntos, economia no Islã, justiça no Islã, mas quando vais lhe perguntar as regras do Wudu já não sabe. Portanto, os dois blocos estão errados. Nós precisamos fazer este tipo de reflexão, porque aquilo que provocou o problema da Síria, o conflito na Síria, pode ter sido a mesma coisa que provocou na Líbia, no Iraque, e que eventualmente poderá provocar até aqui em Moçambique também. Até que ponto nós estamos bem informados sobre estas causas?
qualquer reflexão para se puder fazer tem que partir de dados. E nós temos uma variedade de fontes que nos trazem esses dados. Falei aqui dos mídias, falei dos analistas, as pessoas que estão a reportar diariamente aquilo que está a acontecer. Mas a questão é, por que está a acontecer? Por que aquela zona, aquela região tornou-se numa região polvorosa? Por quê? E depois, a responsabilidade até dos países vizinhos, nós sabemos que estamos a falar de uma região majoritariamente muçulmana. Então, o que é que está a acontecer? Quando nós perguntamos aos entendidos na matéria relativamente às causas que podem estar por detrás deste tipo de conflitos, a primeira coisa que nos salta à mente, estimados irmãos, e eu vou tentar aqui resumir bastante devido ao fator tempo. Temos aqui causas históricas. Então, vamos ouvir o que é que eles nos dizem relativamente às causas históricas. Porque as causas históricas que eventualmente poderão estar por detrás daquilo que está a acontecer hoje na Síria, nós cá em África também temos e vivemos isso. Quando eles nos falam de que entre 1920 e 1946, e 1946 foi o ano da independência da Síria, portanto, a Síria era apenas um protetorado da França. Portanto, era um protetorado francês que viveu naquele período uma distribuição setária em grande escala, a nível regional. Portanto, na Síria nós encontramos nessa altura, ou neste período, entidades distintas. Por um lado temos o estado de Alepo, que é Halab. Estimados irmãos, antes de prosseguirmos aqui, nós temos que conhecer a nossa história do Islã. Quando estamos a falar da Síria, quando estamos a falar do Egito, né? Estamos a falar de grandes cidades que no tempo do Império Islâmico foram grandes centros científicos. Todo o conhecimento estava ali e a Europa foi lá buscar. Eram centros de grande orgulho. Naquela altura, quando a Europa estava mergulhada na Idade Média e andava de tangas, aquela região representava a primeira civilização no mundo. Era a civilização islâmica. Mas hoje, estamos a perder estas cidades, estamos a perder esta história, estamos a perder esta herança que os nossos antepassados deixaram para nós. Isto, para quem sabe, estimados irmãos, isto não é coincidência. Isto não é coincidência. É preciso matar a civilização islâmica para que os muçulmanos não tenham nenhuma relação, nenhum cordão umbilical com a sua própria civilização. Então, nós temos que nos orgulhar com a civilização dos outros, como muitos de nós se têm orgulhado porque foram colonizados pelos portugueses. E ele diz que, olha, no meu tempo, quando os portugueses estavam aqui, você vai se orgulhar porque foste colonizado. Isso não devia ser motivo de orgulho para nós, porque foram momentos de humilhação. Então, eles agora querem cortar esta nossa herança lá do nosso passado religioso. Portanto, eram grandes cidades, cidades que floresceram. Então, na Síria encontramos o estado de Halab, Alepo, o estado do Monte Druz, Jebel Druz, e o estado Alauita. Estimados irmãos, é preciso entender que esta entidade alauíta é um ramo do xiismo. Num país onde, quando olhamos para as estatísticas,
num país onde é maioritariamente muçulmana, quase 90% são muçulmanos sunitas. E 10% são, quer dizer, muçulmanos, 90%, e 10% podemos encontrar aí os cristãos. Deste universo dos muçulmanos, 17% são alauítas, do ramo xiita. Entretanto, o que acontece é que esta maioria toda é sufocada por uma minoria que domina o poder no país. Então, esta maioria procura ser bem representada também no governo, tem seus direitos, mas não encontra esses direitos. Portanto, nós dizíamos aqui, mais tarde, a estas entidades que nós aqui mencionamos, foi anexada mais tarde uma outra entidade da qual a França cedeu a favor da Turquia, isto em 1938, para quê? Como forma de garantir sua neutralidade na Segunda Guerra Mundial. Estão a ver onde começa o problema, estimados irmãos? Portanto, esta política francesa foi considerada e foi vista como sendo uma fonte constante de tensões e instabilidade entre os diferentes grupos. Portanto, há grupos que são favorecidos e há grupos que são desfavorecidos, e estes desfavorecidos constituem a maioria, uma maioria apenas usada para o interesse de uma minoria. E as potências internacionais que colonizaram o país acabaram deixando esta doença. Eles saíram do país, mas sabiam que mais tempo, menos tempo, esta doença, este vírus que nós estamos a deixar, um dia vai dar resultado. E foi o que fizeram. A mesma coisa que aconteceu em Berlim, quando as potências internacionais sentaram para dividir a África e criaram as fronteiras que hoje conhecemos. E estas fronteiras acabaram dividindo etnias, acabaram dividindo povos. Uma parte, hoje podes encontrar, uma parte deste povo está num país, outra parte está num outro país. Entretanto, grupos etnicamente conflituosos acabaram sendo colocados no mesmo território. E grupos que se ligaram através do sangue e através da etnia foram separados. Mais tarde, isto levantou problemas. E, portanto, a Síria não é o único país que sofreu este problema. Então, mas em 1946, após a independência do país, a Síria era visto como um Estado fraco. Entretanto, isto fez com que as ambições estrangeiras se multiplicassem em torno da região. E nós vamos perceber aqui, quando ainda formos avançar nas causas. Portanto, após o golpe militar que a Síria sofreu, liderado por o pai do atual presidente Hafez al-Assad, em 1970, portanto, a minoria alauíta, que é um ramo do xiismo, tornou-se numa minoria governante. Portanto, acabou tendo os lugares privilegiados no governo. Depois de 3 décadas, estimados irmãos, do governo de Hafez al-Assad, que é o pai, então o filho Bashar al-Assad, ele assumiu o poder em 2000. Então, Bashar al-Assad quis aparecer como um reformista que queria levar o país a um patamar de desenvolvimento nunca antes visto.
tanto ao nível nacional como ao nível regional. Mas as tensões entre os vários grupos já haviam começado nessa altura a fazer-se sentir ativamente. É por essa razão que alguns acreditam que historicamente já havia lá o embrião da discórdia entre os vários grupos. Pode ser que hoje este embrião está a ser largamente explorado pelas potências internacionais. Mas rapidamente nós vamos fugir um pouco para olharmos para as causas ambientais, que também podem estar por detrás deste conflito. Isto porque ninguém prestou atenção para esta causa ambiental. Nós, quando olhamos para a década 2000-2010, a Síria, nessa altura, sofreu uma grave seca, especialmente na região leste do país. Portanto, os resultados foram catastróficos ao nível da agricultura, ao nível da população que vivia trabalhando a terra. Portanto, grande parte da população foi forçada a emigrar para as grandes cidades à procura de melhores condições de vida, e o país, na altura, trabalhou muito no sentido de trazer suprimentos para aliviar as populações. Então, isto também, esta migração de vários grupos e grupos conflituosos, né, também contribuiu para elevar o nível das tensões étnicas. Nós estamos a falar de regiões em que a questão étnica, a questão tribal, tem uma expressão significativa. Portanto, esta foi uma causa também que hoje é vista como tendo contribuído na questão do conflito que está a se gerar na Síria. Temos também causas sociais. Aqui, nas causas sociais, estamos a falar de um país cuja população é estimada em 22 milhões de cidadãos, sendo, como dizia, 90% são muçulmanos, 10% são cristãos. Agora, do universo dos muçulmanos, 17% são alauítas, que ainda detêm o poder, por exemplo, na máquina governativa. Agora, entretanto, a maioria da população governada deseja obter uma melhor representação dentro do governo. E, para chegar a uma fórmula consensual neste processo, o presidente Bashar al-Assad propôs-se a fazer reformas no país, mas estas reformas foram consideradas insuficientes. Portanto, eles queriam mais. Então, estes problemas já vinham corroendo o país, até que chega o momento da chamada Primavera Árabe, e os insurgentes, inspirados na Primavera Árabe, intensificaram seus ataques contra o regime de Bashar al-Assad, e aí perceberam que as condições já eram favoráveis para eles poderem avançar, e avançaram através das redes sociais, das comunicações e manifestações de rua, e eles avançaram. E naquela altura, o que é que eles pediam? Pediam a saída do Bashar al-Assad e a queda do próprio regime, como aconteceu na Tunísia, aconteceu na Líbia e por aí em diante. Mas a situação aqui tornou-se cada vez mais crítica contra o regime. Então, a partir desta situação instável, as forças externas, tanto no plano internacional como no plano regional, moveram-se. E aqui nós precisamos parar um pouco, estimados irmãos. É aqui onde nós precisamos fazer uma reflexão. O que é que aconteceu? O que aconteceu na Síria, estimados irmãos, como acontece em qualquer parte do mundo, hoje as potências internacionais já descobriram
já descobriram que é mais oneroso enviar um exército, como acontecia no passado, um exército estrangeiro vinha e invadia um país e o país defendia-se. Isso era oneroso. Agora encontraram uma nova fórmula. As guerras agora como é que são provocadas? Exploram os problemas internos. E o grande pecado de muitos governos, principalmente dos países do terceiro mundo, é a sua incapacidade de fazer a gestão dos conflitos internos. E os outros vêm, aproveitam, exploram esses conflitos internos. Quer dizer, quando tu tens dentro de um país problemas como desemprego, problemas na saúde, na educação, no transporte, problemas de assimetrias sociais, em que uma minoria torna-se cada vez mais rica até se empantorrar e uma maioria cada vez mais pobre até se sufocar na sua própria pobreza. Quando tu tens estes problemas e não consegues fazer a gestão desses problemas, é natural que os outros venham aproveitar e explorar esses problemas, porque hoje a política internacional ela é feita de interesses. As alianças internacionais são feitas de interesses. Portanto, o amigo de hoje pode ser o inimigo de amanhã. O inimigo de hoje, amanhã pode virar amigo, depende dos interesses. É assim. Esta tática, estimados irmãos, sabem quem foi o primeiro mentor desta tática de explorar os problemas e as fragilidades internas? Muita gente talvez não sabe, mas nós conhecemos muito bem. O primeiro mentor desta tática foi Iblis. Shaitan. É por isso que nós dissemos, estimados irmãos, leiam o Coran para perceber. Leiam. Allah subhanahu wa ta'ala, no surat Taha, no final, diz assim: وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ. Nós havíamos feito um pacto com Adam antes. Falecia, mas ele esqueceu-se. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. E não encontramos nele firmeza. Portanto, houve esquecimento, houve falta de firmeza. Estes eram problemas internos no interior de Adam, alaihi salam. E depois, havia um outro problema também. O desejo, a ambição. Nós estamos a dizer que Adam era isso. Mas de uma ou de outra maneira, Allah fê-lo assim, só para poder nos ensinar. O Shaitan, o que é que fez quando foi ter com Adam? Shaitan não veio com o seu exército e amarrou Adam e puxou e disse: olha, coma desta fruta, senão vou te matar. Não fez isso. Shaitan, quando veio, disse assim: Ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla? Queres que eu te indique a árvore da eternidade e de um reino sem fim? Quem que não gosta disso? Hoje toda a gente quer protagonismo, quer poder. Afinal, as nossas guerras, até dentro das mesquitas, o que é? Você apanha um álimo, não se dá com outro, porque este quer ser o único álimo reconhecido, este tem que ser o seu substituto, este não quer, sai e vai construir sua mesquita, porque ele é o chefe, tem o seu jamat. Não é isso? Poder. Não tem nada a ver com dinheiro. Shaitan seguiu a mesma linha. E a Adam, posso lhe indicar? Estimados irmãos, Adam tinha tanta coisa no Jannat. Allah disse-lhe: coma daquilo que te apetecer. Só uma árvore que iria lhe fazer falta. Você tem tanta coisa para comer, olha, tens aí a dispensa cheia. Mas esta lata de sardinha não abre. E você deixa tudo, deixa pizza, deixa frango, deixa carne de vaca, deixa tudo, só que era sardinha. E foi o que aconteceu, explorou. Hoje, o imperialismo internacional está a usar a mesma tática do Shaitan. Já quando vem para os nossos países,
ele encontra problemas internos que nós não conseguimos gerir, não conseguimos resolver. O que que ele faz? Vai explorar esses problemas. No plano internacional, é apenas uma guerra civil, um conflito interno. E eles aparecem como pacificadores. Mas, no fundo, este problema é alimentado por forças externas. Foi o que aconteceu e está a acontecer na Síria. Por essa razão, estimados irmãos, existem outras causas geopolíticas. Nas causas geopolíticas, estimados irmãos, quer queiramos, quer não, Bashar al-Assad não é bem-vindo na região, não é gostado. É um presidente cuja popularidade na região está em declínio. Não é gostado. Não é gostado por quê? Não é gostado também por causa das suas posições. Primeiro, Bashar al-Assad, como dizíamos, não é desejado na região. Ele é visto como um ávido inimigo de Israel. E nunca deixou de apoiar o movimento Hamas na Palestina. Portanto, logo, é um inimigo de Israel. Então, além disso, ele apoiou o Hezbollah antes e durante a intervenção de Israel no Líbano em 2006. Logo, é natural que Israel também esteja interessado em ver a Síria a destruir-se. Portanto, a política da região, o que os mentores dessa política querem, é que querem que Israel seja a única força na região. Não pode existir mais outra força em pé de igualdade ou mais que Israel. Então, qualquer país ali da região que queira desenvolver, tem que ser abafado. E vejam só que, mesmo até no tempo do presidente Obama tinha uma política. Ele dizia, acreditava que a paz só seria possível na Síria depois da queda do regime de Bashar al-Assad. Entretanto, naquela mesma altura, o atual presidente norte-americano, Donald Trump, é quem defendia a permanência de Bashar al-Assad no poder, porque ele era uma peça fundamental na luta contra o terrorismo. Hoje já virou o disco. Trump está contra Bashar al-Assad. Então, quando olhamos para aquilo que é o saldo negativo desta guerra, milhares e milhares de pessoas que já morreram e outras já foram deslocadas, já emigraram. Os dois grupos beligerantes, tanto os insurgentes, cuja maioria é dos sunitas, como o próprio regime de Bashar al-Assad, os dois são responsáveis por esse genocídio. Portanto, nós aqui não estamos para defender nem o regime de Bashar al-Assad, nem os insurgentes, porque os dois grupos têm os seus crimes também, e quem está a sofrer com isto são os inocentes. É o povo que não tem nada a ver com essas políticas, só quer melhoria de condições no seu próprio país. Entretanto, quando falamos de um conflito, nunca devemos nos esquecer de falarmos dos interesses econômicos. Portanto, também há causas econômicas neste conflito. As causas econômicas, estimados irmãos, nós sabemos que o dinheiro é o nervo da guerra. E este velho ditado ainda continua a manter o seu significado. Mantém todo o seu significado até os dias de hoje.
Portanto, em 2010, os reinos de petróleo, Arábia Saudita e mais outros, os reinos de petróleo, propuseram à Síria para que permitisse a construção do gasoduto que se estenderia desde os Emiratos Árabes, Emiratos Árabes Unidos e Arábia Saudita, e que passaria pelo território sírio. Este gasoduto passaria pelo território sírio até a Turquia para abastecer o mercado europeu com gás. Havia esta proposta em 2010. Só que esta proposta não tomou em consideração uma outra proposta que já havia sido feita pelo Irão. Irão também fez uma proposta: usar o território sírio para construir um gasoduto para levar o seu gás também para o mercado europeu. Em 2011, Damasco aceita a proposta do Irão. Esta aceitação, quer dizer, esta posição da Síria ao aceitar a proposta do Irão acabou fazendo perder os países do Golfo, produtores de petróleo, acabou fazendo-lhes perder avultados lucros. Ninguém gosta disso. Perderam, automaticamente aliaram-se contra a Síria. Agora, o Irão também tem, hoje é visto como o grande amigo da Síria, e realmente apoiou. Mas qual é o interesse do Irão? É para estender o xiismo para aquelas zonas. É visto assim. Estimados irmãos, nós estamos a falar agora no plano regional. E a Turquia também, que perdeu este negócio lucrativo, ficou contra a Síria. Portanto, seja lá o que for, a verdade é que esta posição da Síria fez com que estas potências petrolíferas do Golfo e a Turquia perdessem muitos lucros, e aí todos eles se uniram contra a Síria e intensificaram o seu apoio aos insurgentes, apoiando-os militar e financeiramente. Portanto, a guerra, os problemas internos entre o governo de Bashar al-Assad e o seu povo acabam tomando uma dimensão regional por causa dos interesses regionais. Entretanto, estamos a caminhar já para o plano internacional. Naturalmente, as potências internacionais não ficaram de braços cruzados, porque era exatamente isso que eles queriam. Portanto, os Estados, temos aí já dois blocos: os Estados Unidos da América e os seus aliados, estes acostumados de ter um duplo discurso. Eles pressionaram Bashar al-Assad a empreender mais reformas no país, ao mesmo tempo, vejam só, os Estados Unidos da América e os seus aliados, por um lado, pressionam Bashar al-Assad para fazer reformas como uma solução pacífica de sair desse problema, mas ao mesmo tempo ofereceram aos insurgentes sírios apoios e encorajaram-nos, dizendo que não, o Jabhat al-Nusra está a fazer um bom trabalho. Este bom trabalho era mesmo a destruição do seu próprio país. Explicamos aqui que Irã mantém boas relações com a Síria e a União Soviética. Aliás, na altura, a União Soviética sempre foi aliada da Síria. Hoje, a Rússia, não é? A Rússia também é vista neste mesmo panorama. Portanto, apoia muito a Síria, porque através do conflito da Síria, o que é que a Rússia pretendia fazer? A Rússia pretendia lançar uma mensagem ao mundo que a Rússia voltou para o panorama internacional. Então, temos aqui duas potências: por um lado, a Rússia,
Por outro lado, os Estados Unidos da América e seus aliados que mexem os cordões. Daí que muitos analistas acreditam quando levanta-se esta pergunta: quando é que esta guerra vai terminar? Até quando as duas partes vão conseguir continuar com a guerra? Já não depende deles, mas sim depende do jogo internacional, das grandes potências. Dependendo dos seus interesses, eles é que podem contribuir para esta guerra parar ou para continuar. Porque eles acham-se já com direito de fazer isso. Então, estimados irmãos, de uma forma muito rápida, mas muito rápida mesmo, há muitas questões que podem ser aqui colocadas, mas a verdade é que esta guerra saiu de um problema interno. Uma maioria que reclamava melhores condições de vida e boa representação e equidade, mas por causa de interesses regionais, interesses geopolíticos e interesses internacionais, aproveitaram-se dos problemas internos e transformaram no problema que hoje estamos a acompanhar na Síria. Agora, nós, muçulmanos, qual é o nosso papel? Porque se olharem, estimados irmãos, as grandes potências internacionais, eles têm muito interesse naquela região toda, a região do Médio Oriente. Um povo que não pode ter direito de viver de acordo com aquilo que são as suas convicções. Tem que importar convicções dos outros e viver em função dessas convicções. A mesma coisa que aconteceu aqui em África. No Juma nós falávamos da questão da identidade. Há elementos que compõe uma identidade de uma pessoa ou identidade coletiva de uma nação, de uma comunidade. E a questão do território, e a questão da cultura, e a questão da língua. Porque a língua é o veículo através do qual nós transmitimos os nossos valores para a próxima geração e recebemos da geração dos nossos antepassados aqueles valores que nos identificam como uma nação, como um povo. Entretanto, quase a África toda perdeu este elemento de língua. Onde você vai, apanha a língua nacional, a língua oficial, ou é inglês, ou é francês, ou é português. E as nossas línguas, onde é que ficam? Onde é que ficam? Infelizmente, só para vos dar uma coisa caricata, estimados irmãos, há bem pouco tempo, aqui na República de Moçambique, muitos macuas tinham vergonha de falar macua em frente de outras pessoas. Até quando uma criança viesse falar macua, tem ali pessoas, eu sai daqui, não tem vergonha, você está a falar macua aqui. Então, cresceu a pensar que a macua é fazer coisa errada. Já não se orgulhava com a sua língua. E temos aqui muitos macuas que até hoje não sabem falar macua. Estamos a dizer isso claramente. Não é vergonhoso você ter vergonha de falar a sua língua? Não conhece? É. Se nós perguntarmos aqui em moçambicano, nós culturalmente, qual é a nossa indumentária cultural? Qual é? Nós sentíamos vergonha quando estávamos no Sudão a estudar. Há dias que éramos convidados numa universidade quase com 50 e tal países africanos lá, pois já cada país vem com sua indumentária. Só nós moçambicanos é que não sabíamos o que vestiríamos de calça e camisa. Mas outros têm sua indumentária e respeitam. Nós não temos. Qual é a nossa cultura? Você chama qualquer moçambicano, já fala-me da cultura moçambicana. Vai te falar de música e dança. Só.
nem culinária, nem nada. Não sabe absolutamente nada. Já viram, estimados irmãos? Até na cultura somos importadores da cultura dos outros. Parece que nós aqui nunca tivemos nada. Eu acho que então Vasco da Gama tinha razão quando disse que nos descobriu. O que é que nós temos, estimados irmãos? O que é que nós temos? Perdemos a nossa identidade. Perdemos isso. Precisamos resgatar, senão não somos nada, estimados irmãos. Então, temos problemas internos, problemas graves, assimetrias sociais. Portanto, as causas que estiveram por detrás do conflito da Síria, nós cá também temos. E onde há recursos, há problemas. Hoje tu tens Moçambique, um país com uma localização geográfica estratégica. Tens um país que hoje estamos a descobrir que, afinal de contas, Allah deu-nos muita riqueza no nosso subsolo. Temos essas riquezas. Estimados irmãos, quando em 2011 Bashar al-Assad decide aceitar a proposta de Irã e rejeita a proposta dos países do Golfo, em 2011, foi precisamente no mesmo ano que os problemas começaram na Síria. Seria uma coincidência? Nós vivemos aqui num país em paz e tudo mais. De repente, estamos a ouvir já problemas em Mocimboa da Praia. Por que precisamente Mocimboa da Praia? Uma zona majoritariamente muçulmana. O que é que está a acontecer? E isso pode nos empurrar para a experiência da Nigéria. A Nigéria também começou assim. Quando não tinha petróleo, não era nada. Teve o petróleo, começaram os problemas. E nós aqui também temos. Hoje já estamos a ouvir já discursos regionalistas, racistas, já estamos a ouvir. Aqui. É normal hoje você sair, estás aqui na capital do país, você vem do norte, está a andar, alguém diz que, vejam, está extinguindo aí. Quer dizer, para eles, segundo, é uma coisa que não presta para nada. Parece que você não é nada neste país. São essas coisas que provocam conflitos. Nós até no nosso seio muçulmano temos esses problemas, estimados irmãos. Não podemos tapar o sol com a peneira. Não podemos. Temos até irmãos que dizem que não frequentam o Masjid de Muhammad. Sabem porquê? Que é a mesquita dos manhambanes. Mas o que é que isso tem a ver com a mesquita de Allah? Alguma vez os manhambanes proibiram os outros de entrar neste mesquita? Mas há quem faz isso. Isso parece brincadeira, mas é isso que nós estamos a passar para a nossa geração. É exatamente isso. Aqui no nosso seio, muçulmanos, famílias muçulmanas, há famílias que dizem, as filhas, não casam com aquele, mas por quê? É mushrik, não tem dinho. Não, o pecado dele é por ser macua. Diz que não se dá, é água e azeite. Nós é que provocamos essas coisas, estimados irmãos. Portanto, parecendo que não, estes grandes conflitos começam de coisas pequenas. Começam de coisas pequenas. É por isso que o árabe dizia innal jibala min al-hasa. Essas montanhas, de onde é que partiram? São grãos de areia. Foram crescendo. Até estamos a ver uma montanha. E estas pequenas coisas que para nós até podem parecer insignificantes e passam
mas um dia, acabam provocando este tipo de conflitos. Portanto, na região da Síria, há ali uma outra causa que muitas vezes não é mencionada, mas os mentores de todos esses conflitos sabem. Esta pretensão da segurança global e combate ao terrorismo permite às potências internacionais fazer ingerências nos países mais fracos, em nome do terrorismo. Quer dizer, hoje você não pode, muçulmano, não pode deixar sua barba, não pode andar de boa, logo é visto como terrorista. Sabe que até as crianças têm medo. As crianças. Eu acompanhei quando a minha filha estava na escola secundária da Pulana. Tinha uma amiga não muçulmana. A mãe parece era muçulmana, o pai não muçulmano, e ela queria escolher qual é a religião que vai seguir. Então conversava, então diz a amiga, que é a minha filha, ele sabe, eu de todas as religiões gosto mais do Islã. Então abraça lá o Islã. Diz que não, mas o problema é que vocês muçulmanos matam. Eu disse, olha, então pergunta a ela, tu és muçulmana, quantos muçulmanos mataste lá na escola? Passa uma irmã da igreja, toda ela bem vestida, mais do que a muçulmana. É respeitada, não é molestada, passa à vontade. Mas basta passar uma muçulmana com seu lenço, é vista de uma forma estranha. São estas coisas que começam a criar conflitos, estimados irmãos. E hoje já temos esses problemas aqui. Regionalismos, conflitos internos. Então, quando um governo é incapaz de gerir os problemas internos de forma eficiente, que precisa paciência, porque um governo tem que ser como um pai, não tem que ser como um adversário, um inimigo. Quando não consegue gerir esses problemas internos, então amanhã alguém irá aproveitar-se desses mesmos problemas internos. Quando a própria riqueza nacional não é distribuída equitativamente, também cria esses problemas. Não é por acaso que no tempo do Nabi alaihissalam, depois do tempo do Nabi alaihissalam, os grandes sahabas deram-nos muitos exemplos. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, só porque encontrou camelos de Abdullah ibn Umar mais gordos do que os camelos de Zakat, perguntou: de quem são estes camelos? Disseram: são camelos do seu filho Abdullah ibn Umar. E disse: por que são mais gordos do que aqueles camelos de Zakat? Não vão pastar no mesmo local? Sim, senhor. Umar disse: que porque vocês pensam que é por ser filho de Amir al-Mu'minin, então dão-lhe privilégio para ele pastar à vontade os seus camelos e deixam os camelos dos muçulmanos assim? Mandou chamar o filho, disse: olha, leva apenas o seu capital, o resto devolva para o erário público. Ele perguntou: ya Amir al-Mu'minin, eu comprei com o meu dinheiro, não fiz injustiça nenhuma, não posso ter meus bens? Diz que tu não és proibido de ter seus bens, mas o problema é que as pessoas aproveitam-se pelo fato de seres filho de Amir al-Mu'minin. Já viram até esta sensibilidade de não querer usar seu nome? Hoje, quando alguém é presidente ou é ministro ou é diretor, os filhos dele tornam-se os mais corruptos e nada lhes acontece, porque são filhos de dirigentes, são filhos de chefes. E as pessoas não são cegas, veem estas coisas. Como é que um país pode prosperar com este tipo de problemas? Não prospera. E nós, muçulmanos, temos que dar esse exemplo. Temos que dar. Às vezes, até nas nossas mesquitas, só para terminar aqui, estimados irmãos, nas nossas mesquitas, só porque alguém construiu uma mesquita, o filho tem que ter direito a um lugar específico no masjid, porque a mesquita é do pai. São essas coisas que o Islam combate. Os sahabas do Nabi alaihissalam eram os primeiros no sacrifício e o último nos benefícios. Isso não é nada de Samora Machel, não. Coisa dos sahabas. E nós temos essa toda a riqueza
Por que nós estamos a trazer? Toda a gente usou cada dia que quer doar para Allah mudar a nossa situação. Mas como é que Allah vai mudar a nossa situação se Ele próprio já disse: Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah não muda a situação de um povo até que esse povo mude o conteúdo do seu coração. Você não vai sentar a dizer: Allah, proteja-me do frio, mas tenha a manta no guarda-fato, não vai gostar. Jibril não vai descer para te dar calor. Estimados irmãos, quero vos agradecer pela paciência que tiveram. Só queria trazer esta reflexão aqui para juntos pensarmos. Não é uma coisa acabada, mas queríamos refletir nestas causas, que os problemas que surgiram lá, nós cá também temos. Temos que evitar isso. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.